Olá, amigos da NET Mágicas, e vamos para mais um lançamento fantástico aqui na NET Mágicas. Hoje eu vou mostrar para vocês como que os mágicos imprimem seus próprios baralhos. Tá? Obviamente existem no mundo todo equipamentos enormes para fabricar todo tipo de baralho, de vários tamanhos, de várias formas inclusive. Tá? Mas eu vou mostrar particularmente como nós mágicos fazemos os nossos próprios baralhos. Tá? Para isso eu vou mostrar uma demonstração usando quatro cartas aqui. Uma, duas, três, quatro cartas. Tá? E elas são cartas de face branca. Eu deixo impresso só o dorso, né, que é a parte mais fácil, né, e deixo a face das cartas assim, em branco. Tá? Bom, estando as cartas brancas, o que eu preciso fazer? Eu vou trocar uma carta branca por um naipe de espadas, por exemplo. Tá? Dou um sopro mágico. E vocês não vão acreditar, mas agora eu já tenho impresso os quatro naipes do baralho. Espadas, copas, paus e ouros. Legal, né? Aí você fala, Sérgio, mas imprimir só o naipe é muito fácil, né? Olha, então eu vou fazer o seguinte, eu vou trocar agora por um rei de espadas. Vou colocar aqui, dou um sopro e olha o que acontece. Agora sim, eu tenho os quatro reis impressos, eu tenho a carta inteira impressa e posso então começar a fabricar meu próprio baralho de mágica. Legal, né? Se você não curtiu esse vídeo, já dê a sua curtida aqui. Se você não é inscrito no nosso canal, se inscrevam, que sempre estaremos trazendo lançamentos sensacionais como esse daqui. Grande abraço, fique com Deus e até a próxima.